perder barriga, perder gordura, ganhar massa muscular. Os 8 exercícios. Então vamos lá? 4 minutos. O desafio a fazer. Nossa, já suei aqui, olha o sabor que eu tô já, só de fazer esses exercícios. Bom, seguinte, esses foram os 8 exercícios que eu uso pra caramba no meu treino pra ajudar a trincar o abdômen. Mas uma coisa importante que eu tenho que te lembrar. Se tu quer perder barriga, perder gordura, ganhar massa muscular, mas se tu quiser um método rápido e não precisar pensar em tudo sozinha, tem exercícios mais eficazes, sim, do que outros, mas o mais importante é que eles sejam bem executados pra que tu consiga realmente ter resultado. Mas não basta ter os melhores exercícios e serem melhor executados. O que precisa realmente é tu ter um passo a passo com progressões e ter um método pra
conseguir ter resultados. Porque se tu quer perder barriga, não basta só tu fazer exercício pra barriga. Tu tem que fazer exercício pro corpo inteiro. Por quê? Pra tu conseguir resultado, tu precisa ter uma boa produção de hormônios. Pra tu ter uma boa produção hormonal, responsável por perder gordura, ganhar massa muscular, tu precisa fazer exercícios pro corpo inteiro. Então, dessa maneira, tu fica equilibrada e tu consegue resultados de acelerar o metabolismo, liberar uma queima natural de gordura. E eu tenho um programa que chama Barriga de Sonho, que são de 8 semanas, de 12 minutos por dia, e que eu faço exercícios pro glúteo, coxa, pro braço, pro abdômen. Então, ele tem foco em tudo. E ele serve para mulheres que querem reduzir muito peso, para mulheres que estão no peso certo, mas querem só definir, ganhar coxa, bumbum. Mulheres que estão no pós-parto, que precisam trabalhar o abdômen e querem ter, voltar a ter o corpo antes da gravidez. Mulheres acima de 50 anos, 40, 50, ou que já estão na menopausa e que precisam fazer um exercício mais dirigido ainda para conseguir ter resultado. O que mais? Pessoas que não podem fazer exercício de impacto, que têm algum tipo de lesão. O programa é todo pensado. Para isso eu tenho uma equipe completa te dando suporte, te ajudando. E mais importante de tudo, né? Eu tenho uma comunidade de alunas, de mais de 30 mil alunos que já tiveram resultado incríveis e que estão lá lutando pelo mesmo objetivo que tu. Então, além desses exercícios que eu te mostrei que tu pode fazer eles, tu não precisa virar minha aluna, né? Tem um monte de vídeos por aqui que tu pode olhar, tu pode fazer. Mas se tu quiser um método rápido e não precisar pensar em tudo sozinha, como é que eu faço tudo isso? Aqui já tem o link do próximo vídeo que tu pode fazer com esses exercícios. Porém, se tu quiser um método passo a passo, iniciante, intermediário, avançado, já te falei como tu pode conseguir. Ou se não, olha tudo isso aqui e tenta montar sozinha. E tá tudo bem também, porque eu já te disse o que tu precisa, tá bom? Clica aqui e vem ser minha aluna. Um beijo.